brasileiro, ele gosta daquela coisa mais sexuada, daquela mulata que aceita tudo e só serve pra sambar. O preconceito com mulher aqui no Brasil é muito grande, mas com a mulher negra é maior ainda. There's a small circle that you're supposed to be in when you're black. If you try to move out of that, you run into restrictions. Meu nome é Nayara Justino. Sou modelo, dançarina e atriz. Esse ano, vou estrear meu primeiro papel na novela Escrava Mãe. É a nossa história, né? Então, você tá sentindo que nossos antepassados passaram. Aí, aqui e agora, vocês não podem entrar, mas daqui a pouquinho já saí com a Luena. E isso significa muito pra mim. Ih, fica... Ui, ó, que fica... Porque alguns dos meus descendentes estavam entre os escravos africanos que foram trazidos pro Brasil. Não, só mais na frente. Manda a frente, né, rosto. A escravidão acabou. Mas o racismo, ele continua até hoje. Atenção? Gravando. Meu destino está preso à dor. Mas um dia, tanto abuso há de se transformar em esperança. Nós estamos na Acadêmicos da Rocinha. Vamos conhecer a nova rainha da bateria. Ela vai ser coroada hoje. Aqui são pouquíssimas negras que a gente tem como rainha de bateria. O que é vendado aqui são as mulheres brancas, de cabelo liso, corpo bonito e tarararararar. E isso vai atrair dinheiro para a escola. Se colocar uma menina negra, vai chamar atenção. A maior rede de TV do Brasil tem a sua própria rainha de carnaval, a Globeleza. Quando eu tinha 6 anos, eu ficava em frente à televisão, sambando, olhando, admirando a Globeleza ali, tentando copiar os movimentos que ela fazia, sambar do mesmo jeito. As rainhas do carnaval na TV sempre foram mulheres mais claras que eu. Mas isso não me impediu de fazer o teste quando a Globo abriu seu primeiro concurso para achar a rainha do carnaval em 2013. Me ligaram falando, Nayara, parabéns, você passou, você está entre as 10 selecionadas. E para mim seria uma honra poder representar a maior festa popular brasileira. Mostra o seu samba pra gente. Durante o concurso, parece que foi um conto de fadas. Foi um mês maravilhoso que culminou com uma vitória que foi pra gente inesquecível. A Globeleza 2014 é... Nayara! Eu não acreditei, não acreditei. Eu só queria olhar, o telão tava atrás, né, de mim. Aí eu quis olhar pro telão, eu só vi minha mãe ajoelhada no chão. Pra mim foi... Fiquei muito feliz mesmo, foi. Everybody was like, wow, that's great. Maybe things are changing in Brazil. You have a very dark-skinned woman representing a Globeleza. As negras que estão na televisão dificilmente são tão negras quanto ela. Eu pensei que ela fosse chegar num patamar tão alto, entendeu? Isso foi algo esplêndido. Foram maravilhosas as semanas. A gravação da vinheta, ensaios fotográficos. Foi muito bom até a vinheta entrar no ar. Que aí aconteceram algumas coisinhas que não foram tão legais, que viraram uma bola de neve. She was blacker than the previous Globelezas. She was probably, what you would say, black. The other Globelezas for Brazilian standards are mulatas. In traditional Brazilian fashion, she wasn't, it wasn't but a few weeks before almost terrorist comments started coming in on the internet. Chegaram críticas falando da cor da pele dela, né, por ela ser negra, que nunca viram uma Globeleza negra. Meu Facebook entrava muita gente para me xingar,
para me chamar de macaca, de neguinha. De Zé Pequeno, de outros termos pejorativos, não só preconceituosos, mas muito pejorativos, com a intenção de falar assim, ela não deveria estar ali. Esse perfil de mulheres iguais a ela deveria estar na minha cozinha, cozinhando para mim. A parte do racismo foi a parte que me mais machucou. O racismo não veio só dos brancos, mas dos negros também. Racism in Brazil is far more efficient because often the black population itself plays into the racial paradigm. Negro no Brasil tem vergonha de ser negro. São raros, muito raros aqueles que batem no peito e dizem: "Eu sou negro". Vergonha nenhuma de falar. Tive discriminação de negros quanto de branco. Infelizmente eu tive. Logo depois dessas críticas, ninguém sabe o que aconteceu, nem mesmo ela, né? Ela simplesmente foi retirada do cargo. Então, eu fiquei sabendo por aí, depois eles vieram, me comunicaram, né, Ara, você não vai ser mais, obrigada, adoramos a sua participação. Mas o motivo pelo qual ela não seria mais a Globeleza não foi nem explicado mesmo a ela. Logo depois, a Globo anunciou uma nova e mais clara rainha do carnaval, e sem o voto do público. Nós estamos comemorando meu aniversário e eu tô fazendo 27. Como tá sentindo? Tem pessoas que olham com preconceito por ela ser negra e ele ser branco. É um casal muito diferente e essa diferença toda é que chama muita atenção. Olha, eu vou falar uma coisa do dia do tempo da minha avó, que já dizia pra minha mãe, olha, é bom ter que achar um branco pra se casar, que é para melhorar a raça. E isso continua até hoje. There's a painting called the Redenção de Kahn. And the painting portrays the actual story of Brazil. So you have a picture of the dark black-skinned grandmother. She has her hands in the air. Next to her, seated, is her mulata daughter. She obviously had a relationship with a white man, so her daughter is progressively lighter skinned. Next to the mulata daughter is the Portuguese immigrant. He's white. And in the mulata daughter's arms is the white son. So after 2 to 3 generations, the blackness of the family has completely disappeared. And so the black grandmother is giving thanks to God, like, thank you for moving this black stain from my family. Porque a minha família, eu falei, daqui uns anos, não vai ter mais ninguém, né, da negro. Porque eles estão casando com branco. Eu queria muito, muito, muito que você me desse a honra de em breve, casar comigo. Chora, chora. Se as pessoas se amam, se elas têm a vontade de estarem juntos, não precisa ser branco com branco, preto com preto, índio com índio, não precisa. Amor não tem, não escolhe a cor, entendeu? We speak many languages around the world, but for me, my real language, the language of my heart, is hip-hop.